Olá a todos, que tal? Tudo bem? Vou vir com os vídeos de beatbox, trailers de beatbox para vocês. Zoeira, mano, vamos falar português. Salve família, firmezão, tudo bem com vocês? Comigo, tudo bem. Antes de tudo, mano, qualquer dúvida que vocês tiverem, vão aqui, me mandem direct, que eu respondo todo mundo, ok? Como vocês estão vendo no título, hoje o tutorial vai ser do... Babele Roll. Como sempre, que o Elvis é simples e direto. Vai ser rápido e eu sei que vocês vão aprender. Primeiro passo: vocês vão tremer a língua, cara. É muito simples, ó. Aí você pergunta: mas como tremer essa língua? Mano, foca aqui, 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 foca em mim. Ó. Isso aqui vai no céu da boca. Você? 3. Fala 3. 3. Depois fala sem voz. Depois prolonga. Segundo passo. Você não vai usar o ar do pulmão. Porque se você usar o ar do pulmão, vai sair com muita pressão e vai ficar... E a gente quer que fique... Beleza? Primeiro passo... Língua no céu da boca. Segundo passo, usa só o ar da boca, não usa o ar do pulmão. Dá um ligue. E terceiro passo, faz isso com a boca fechada. Não deixa sair nenhum ar, tá certo? Nenhuma grama de ar, não deixa sair nenhum ar, beleza? Ó. Porque se você deixar vazar, vai ficar assim. Entendeu? Ó. Entenderam? Não? Pois eu vou recapitular mais uma vez. Primeiro passo, treme a língua, cara. Ah, que vai no céu da boca. Tenta falar 3 sem voz. Pronto. Essa dobradinha, prolonga ela com o ar da boca, que é o segundo passo. Não usa o ar do pulmão, usa o ar da boca. E terceiro passo, faz esse com a boca fechada sem passar uma grama de ar. Família, e esse foi o tutorial de hoje. Se você gostar, dá seu like. Se você não gostar, dá seu like também. Compartilha pra geral, beleza? Recapitulando, eu mudei o nome do canal pra Elvis Gomes, que é meu nome, porque eu também vou postar vídeos de dança, tutoriais de dança, vídeo de beatbox, tutoriais de beatbox e alguns vlogs, algumas coisas, tá certo? De vez em quando, alguns vídeos engraçados. De vez em quando. E é isso, mano. Espero que você tenha gostado do vídeo. Novamente, meu Instagram é esse. Você tem dúvida? Tá com alguma dúvida desse vídeo, de outro vídeo? Vai aqui que eu vou responder você. Fechou? Até o próximo vídeo. Tamo juntão!